Jogos ao vivo, melhores cotações, saque rápido via Pix, PagBet. Acertou, tá pago. Vamos lá, rapaziada. Estratégia validada. Vamos ver se a estratégia do método FIFA é validada mesmo, tá? Vamos ver se a estratégia do método FIFA é validada, tá? Vou estar entrando aqui, ó. 200 aqui. Over 1 asiático. Vamos estar tentando pegar over 0.5 se não sair gol, tá? A gente pega esse 0.5.1. De 50 partidas entre Dash e Ray, 90... e 5, quase 96% bateu o over 1. Ou seja, se sair pelo menos um gol do push, já tá safe. Se 95 bateu os dois gols, né, ainda tem, acho que deram reembolso. Então a taxa de que não bateu é muito baixa, tá? E aqui vamos entrar com 294,12, tá? Ó, valorizou bem. E vamos chamar esse golzinho aí. Vamos pra cima. Ó, já saiu um gol, já temos meio green e um reembolso, tá? 52 ataques no jogo. Beleza, 52 ataques no jogo. Vamos torcer pra semana esse golzinho pra ver um duplo green. De 400 e pouco pra 800. Se não vir, é lucro da mesma forma. Vamos pegar meio green aqui e o outro vai reembolsar pra nós. Então, de qualquer jeito, é lucro no bolso, tá? Então, mais uma estratégia aí que a gente ensina no método FIFA. Tem vídeo aqui no YouTube e tal, mas a gente ensina mais a fundo dentro do curso método FIFA, tá? Lembrando que vamos abrir vagas esse mês de agosto, beleza? Início do mês já vamos abrir vaga com o método FIFA, dia 1º, tá? Então, se você quiser participar aí do método FIFA, já entra na lista de espera, o link tá na descrição, tá? Então, entra na lista de espera aí do método FIFA pra você tá pegando a vaga lá. Lembrando que a gente só libera 50 vagas por vez. E ficou aí, mano, foi mês 3 que a gente abriu vaga, 4 meses sem vagas. Ou seja, se você não pegar, ó, aqui já veio meio green, 400, de 400 e pouco para 600, tá? É, lembrando que se você não tiver e não pegar, você vai esperar, não sei, até ano que vem. Pode ser que só tenha vaga ano que vem. E aí você vai esperar até ano que vem para conseguir mudar de vida, conseguir lucrar com o mercado de FIFA, tá? É, lembrando que tem vídeo aqui no YouTube de graça pra vocês, vocês aprendem bastante coisa, mas lá é pra moldar teu psicológico mesmo, tá? Pra você parar, porque às vezes o pessoal vê o vídeo aqui, entra no vídeo, aí começa a dar win, começa a fazer um monte de besteira e acaba quebrando banca e consegue não lucrar no mercado. Então ali a gente vai te moldar, vou te ensinar a fazer gestão, ter disciplina, consciência, moldar o teu psicológico pra você aceitar o red, que ele é normal, ele vai vir. E você não tentar recuperar, pra você ver que no longo prazo o red se atropela, não se recupera, tá? Então não precisa recuperar red. Tomou red? Relaxa. Vai comer alguma coisa, bebe uma água, assiste um filme, depois você volta, volta no outro dia, não tem problema. Red é normal, tá? Só que você vai ter consistência pra você atropelar esse red e você vai ganhar dinheiro pra caralho. E é isso, mano. É isso, mano. Eu quero mudar a vida de vocês, entendeu? Quem quer mudar de vida, muda de vida, tá? Não tô dizendo ficar milionário, mas... fazer uma renda extra, ganhar um dinheirinho a mais, pagar uma conta, fazer umas férias, ter um dinheiro para fazer um casamento, construir uma casa. Tá? Igual eu, mudei de vida, comprei a P. Mudei de vida, literalmente, mano. Se vocês verem aqui, rapaziada, meus primeiros vídeos no canal, eu vou colocar do mais antigo. Ó. Isso aqui são os vídeos de agora, tá ligado? Tá, já tô na minha casa, tô no meu cenáriozinho, tá? Tô com um fonezinho bom pra gravar pra vocês, entendeu? Ó, microfonezinho top, né? De podcast e tal, pra melhorar tudo pra vocês. Vamos do mais antigo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como que era. Como é que era onde eu trabalhava, tá? Mano, era um quartinho aqui, nem tem. Esse aqui eu tava na Betano, ganhando dinheiro na Betano. Só que a Betano me limitou, tá? De tanto eu ganhar. Aqui não tem minha câmera, nem tinha webcam ainda, rapaziada. Eu fui ter webcam, olha isso, rapaziada. Barba tava gigantesca, hoje em dia eu já paro um pouco, mas olha isso. Olha o tamanho dessa barba. E olha onde que eu, olha aqui atrás era um túnel de coisas, tá ligado? Então, era um bagulho surreal, entendeu? Tipo, não tinha condição, mas eu fiz acontecer com o que eu tinha. Né? O que eu tinha, eu falei, eu vou pra cima, mano. O meu PC, rapaziada, era a placa-mãe deitada assim do meu lado.
com os cabos tudo em cima, assim, mouse e teclado. E essa placa-mãe, eu arrumei ela na feira, eu peguei na feira, ela tava ruim. Como eu tenho um pouco, manjo um pouco de TI, eu consegui lavar, limpar, consertar. Botei pra funcionar, botei um processadorzinho lá, Celeron básico, rodei lá com 4 GB de RAM e fui pra cima, mano. Fui pra cima, peguei uma webcamzinha de 30 conto, tá? Inclusive essa webcam tá até hoje. O que mudou na qualidade não foi trocar a webcam, foi a iluminação, foi tudo, tá? Então ajudou bastante aí a melhorar a qualidade, tá? Então até hoje essa webcam tá me quebrando um galho, tá? E não vejo problema nisso, porque a webcam fica pequena mesmo. É só pra vocês verem meu rosto. E pra vocês verem que era mesmo fudido, mano. Fudido o local que eu trabalhava. Não tinha condição. Ó, não tinha iluminação boa. Isso aqui eu tava dando dica de escanteio, ó. Não tinha iluminação, mano, ó. Não tinha iluminação. Olha como é que era a stakezinha pequenininha, ó. 15, 15, tudo certinho, tá vendo? 12, 15, 20, não passava disso. Então, eu já seguia padrão de gestão. Já seguia gestão. Então, ó, mais de anos atrás, entendeu? Eu já segui a gestão, ó, esse aqui de 11 meses. Ó, barba do caralho, cabelão careca. Dando diquinha aí de ser consistente. E hoje a gente é o que é dentro do mercado. Por quê? Porque eu não desisti. Então, o que eu indico pra vocês, não desistam. Vão pra cima, tá? Apliquem as estratégias que eu tô falando pra vocês que dá certo, tá? Dá certo, mano, é só fazer certinho, não... Tá ligado? Não, não... Gestão, rapaziada. Para de querer dar win, para de querer se ferrar. Segue gestão, mano, ó. Aqui, ó, já mudou um pouco, ó. 25, 25, 30. Tá vendo? Ó. Aqui eu já comecei a ganhar um dinheirinho. Eu já tinha 100 membros no VIP. Aqui eu trabalhava com futebol na época. Não tinha grupo VIP de FIFA. Era só grupo de futebol, beleza? Ó. Era só futebol, ó. Canto. A gente tava pegando canto ali. Ó, dando diquinha, pegamos o canto ao vivo. Olha a barba, mano, nem cuidava. Já tinha ganhado dinheirinho, já tinha comprado a cadeira, que é essa cadeira que tá até hoje comigo. Então já tinha comprado a cadeirinha gamer. Um ano atrás, essa cadeirinha. Vamos ver aqui. Setembro. Ó, isso aqui já tava melhorando um pouco as condições. Ó, já tava melhorando um pouco a cadeirinha e tal. Isso aqui era num quartinho na casa da minha mãe, que eu não tava de favor ainda, entendeu? E aí, mano, criamos canal, o canal tava pequenininho, mal pegava visualização. Hoje em dia a gente é o maior canal de FIFA, né? O maior canal de FIFA do Brasil, tá? O maior canal de FIFA do Brasil. O canal de FIFA que eu falo, rapaziada, canal realmente sobre FIFA, sobre apostas em FIFA, sobre estratégias. Live operando, tá? Bate 7 mil em live, ó, 6 mil, 5 mil, a gente aposta ao vivo, então, mano, com estratégias validadas dentro do mercado. Então, dica que eu dou pra vocês, não desistam, tá? Sigam gestão, foquem a longo prazo, vocês estão vendo um vídeo meu de anos atrás, entendeu? De um ano e pouco, de um ano, foquem, beleza? Longo prazo, mano, daqui a um ano você pode mudar de vida. Você pode conquistar coisas dentro do mercado, mas você tem que focar a longo prazo. Se você tentar do dia pra noite, você vai quebrar e não vai dar nem tempo de você passar pelo processo e você conseguir conquistar coisas dentro do mercado, mudar de vida, beleza? Olha a diferença, mano. Olha a diferença da barba. Eu não me cuidava, mas eu tava ali, mano. Não tinha dinheiro pra cortar cabelo, não tinha dinheiro pra fazer barba, mas eu ia pra cima do jeito que dava, irmão. Não tinha desculpa. Hoje em dia a gente se cuida, a gente se... Pô, olha a qualidade, a diferença da qualidade... De tudo, mano. Cenário, microfonezinho. Mano, é um absurdo a diferença de qualidade nos vídeos, ó. É um absurdo. Então, dá pra vocês verem que tem diferença. E é isso que eu dou pra vocês a dica, mano. Foquem a longo prazo, aplica as estratégias. Mano, pegou 3, 4 green no dia, saiu, volta no outro dia, tá ligado? E foca daqui, mano, 6 meses, 1 ano, que vocês vão ver que a vida de vocês vão mudar, mano. É isso que eu quero pra vocês e é isso que eu desejo pra vocês, tá? Então, que Deus abençoe todo mundo, tá? Pega essa dica pra vida de vocês, de coração. E falou.